Gente aí tem que ficar de olho, não pode deixar essa pop passar. Mas eu tava falando aqui no intervalo da transmissão e aí ó, tá a dupla dinâmica da equipe da Red, tá, rapaz, que, que, que carisma, que situação que vive o greve, né? Um cara que chega do da do Academy,